senhores, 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 minha senhora, senhores. Filha da puta, bandido, corrupto. Vamos gastar 40 milhões para construir o Instituto do Lula. Pessoas entusiasmadas, politizadas, pessoas que, ou eu não sei se são desempregados ou faltaram um emprego. Pessoas que, ou eu não sei se são desempregados ou faltaram um emprego. Eu não sei se são desempregados ou faltaram um emprego. Ou são milionários, também tem essa. Ou são milionários, também tem essa. Agora me responde uma coisa. Quem você acha que sustenta tudo isso? É. E custa caro. Muito caro. O sistema é muito maior do que eu pensava. Não é à toa que os traficantes, os policiais, os milicianos matam tanta gente nas favelas. Não é à toa que existem as favelas. Não é à toa que acontece tanto escândalo em Brasília, que entra governo, sai governo, a corrupção continua. Para mudar as coisas, vai demorar muito tempo. O sistema é foda. Senhores! Gigante que é a própria.